Olá, meu nome é Leandro e esse é mais um momento de pausa aqui no Vento do Amanhecer. Os nossos encontros aqui no canal nascem de textos e reflexões que eu gosto de escrever sobre coisas que às vezes pesam na mente e no coração. No começo sempre te convido a pensar sobre algo que escrevi, sobre algum tema, e no final a desacelerar comigo em um momento de meditação. Hoje eu queria falar sobre esse hábito tão doloroso de se culpar por tudo. Tem gente que carrega a culpa até pelo que sentiu. Se algo dá errado, se uma relação pesa, se um dia não rende, logo começa aquela voz na tua mente dizendo que a falha está em você. E o mais cansativo é que muitas vezes essa culpa já virou um costume. A pessoa nem percebe mais, só vive se apertando como se precisasse pagar o tempo todo por não ser perfeita. Então hoje queria te convidar a olhar para isso com um pouco mais de calma, porque no fim desse vídeo eu também quero te conduzir para um momento de pausa, para respirar um pouco longe dessa cobrança. Se culpar por tudo é uma forma silenciosa de se machucar, porque às vezes a culpa ela aparece quando você erra de verdade. E faz parte reconhecer isso, mas o problema começa quando ela cresce demais e ocupa espaço que não é dela. Tem gente que se culpa por não ter conseguido mais, por não ter percebido antes, por ter confiado, pelo, por ter se calado, ou então por ter falado demais, por não estar bem, ou mesmo por ainda não ter conseguido seguir em frente. E assim você vai se colocando no centro de toda esse sofrimento, essa dor, como se tudo fosse responsabilidade dela, como se ela tivesse ter, que ter dado, né, conta de tudo, previsto tudo, suportado tudo. Mas a vida ela não funciona assim. Nem tudo aconteceu porque você falhou, nem tudo ficou pesado porque você foi fraco, nem tudo dependeu só de você. Às vezes você fez o que podia com clareza que tinha naquele momento, às vezes estava cansado, às vezes estava ferido, ou às vezes só estava tentando sobreviver aquele dia. E talvez uma das coisas mais difíceis seja aceitar isso, que você não precisa continuar se punindo para mostrar que entendeu a dor. Tem gente que acha que se culpar é uma forma de manter um controle, como se pensar, a culpa foi minha, doesse menos do que aceitar que houve limites, que houve perdas, confusão, escolhas dos outros e coisas que escaparam de certa forma das tuas mãos. Mas viver assim vai nos secando, porque essa toda essa culpa exagerada, ela na verdade ela não corrige. Ela simplesmente ela pensa, ela prende, ela vai tirando o ar da tua alma e deixando você sempre em dívida consigo mesma. Então talvez hoje você não precise de mais acusação. Talvez precise justamente o contrário. Precise de honestidade, sim, mas também de compaixão. Reconhecer o que houve sem se esmagar já é um passo muito bom. Olhar para si sem dureza também já é um começo. Então, depois desses pensamentos, dessas palavras, dessa nossa reflexão,
talvez seja justamente sobre isso que foi dito que te convido a desacelerar comigo um pouquinho nesse nosso momento de meditação que montei justamente com algumas palavras, com alguns pensamentos que podem ajudar nessa caminhada. Então, como sempre, gosto de iniciar nossos momentos de meditação. Procure um lugar tranquilo. Pode ser no seu sofá, numa cadeira, na cama, num lugar que você se sinta confortável, se sinta em silêncio, se sinta seguro. Agora, se você puder, se quiser, feche um pouco os seus olhos por alguns instantes. Tenta diminuir aos poucos o seu ritmo. Os pensamentos continuam tentando te tirar muitas vezes dessa tentativa de pausa. Tenta apenas observar e deixa eles passar. Respira devagar, puxa o ar pelo nariz sem pressa e solta lentamente. Mais uma vez, puxa o ar com calma e solta devagar, como se estivesse deixando cair um pouco de todo esse peso que você não precisa carregar agora. Relaxe seus ombros, descanse seu rosto, libere suas mãos e só fique aqui por um momento, sem se explicar, sem se defender, sem se acusar, apenas aqui. Respire de novo. Pense, eu não preciso me apertar o tempo todo. Eu posso me tratar com mais cuidado. Eu mereço me tratar com mais cuidado. Mais uma vez, puxando o ar. Perceba como é viver sempre se cobrando. Perceba como isso cansa, como isso endurece o coração, como rouba a leveza dos seus dias. Então, aos poucos, permita que outro pensamento, que outra ideia se aproxime de você. Você pode reconhecer sua história, sem transformar isso em castigo. Você pode aprender sem
viver se ferindo. Você pode olhar para trás, mas sem continuar se condenando. Respira fundo, com calma, com paz. Se houver culpa aí dentro, não luta com ela agora. Só observa. Talvez ela tenha ficado grande demais no seu peito. Talvez ela tenha ocupado um lugar que já não deveria estar ocupando. E com calma, tente falar ou apenas repita em sua mente: eu não preciso me punir para crescer. Eu posso aprender sem me destruir. Nem tudo dependeu só de mim. Eu mereço um pouco de paz dentro de mim. Respire mais fundo uma vez. Imagina que cada vez que soltar o ar, você de alguma forma esteja afrouxando um pouco de toda essa dor, essa dureza, esse sentimento, não para fugir da vida, mas para voltar a si com um pouco de mais verdade e menos peso. Agora, leve a atenção toda para o ar de sua respiração. Sinta a respiração entrando e saindo. Cada vez que esse ar for libertado, nem que seja um pouco desse sentimento que te incomoda, seja liberado aos poucos. E deixe essa frase pousar devagar dentro de você. Eu não volto para mim pela culpa. Eu volto para mim pelo cuidado. Fique mais alguns segundos nesse silêncio, sem cobrança, sem pressa,
sem tentar ou precisar resolver tudo agora. Quando você sentir que é hora, pode ir voltando devagar, mas se precisa de mais algum tempo, mesmo que eu termine por aqui, não tem problema. Cada um sabe o quanto de peso precisa ficar mais livre, liberar aos poucos. E aí sim, quando eu sentir que é hora, vá voltando devagar, movimentando suas mãos, voltando a perceber onde você está, abrindo os olhos no seu tempo. Muito obrigado de coração por me acompanhar até aqui e por dividir esse momento de pausa comigo. Que o vento do amanhecer leve embora o que pesa e traga luz para o seu dia. Até amanhã e que assim seja.